Sí. Now, un mantino, un pezón grande. Mantino, valió a todos. Muito obrigada. Até o Enzo não aguenta o bom pai. Até o Enzo não. Meu pai é mau. É, muito obrigada pelo musicador. É, tamo de quente. O senhor já começou? Já começou? Embora eu sei que não vais dançar, mas o senhor já começou. Sim. Já.